Deixa eu ver. Os banidos usam uma versão alterada do protocolo Battle.net do Covenant. É bem fácil de invadir e... pronto. Removi esse lugar do sistema deles. Estamos seguros. Pode pousar. Diz que a gente já tá indo embora. Achou aquela arma que você tava procurando? Podemos ir agora? Oi. Que? Cortana? Mas ela... ela é a culpada de tudo isso. Não é a Cortana. Explique. Mas é confidencial. Permissão concedida. Eu fui criada pela doutora Catherine House para imitar a segurança dessa instalação e prender a Cortana para deletá-la. Cumpri a missão. A Cortana não é mais uma ameaça. E agora ela vai nos ajudar a impedir os banidos. É claro que vai. Acho que concordo. Eu nem sabia o que era um banido até uma hora atrás e até eu reconheço que não temos muita chance. Isso. Isso. É melhor ouvir ela. Você vai matar a gente. Isso é fascinante. Você tenta sobreviver, mas me programaram para morrer. Ah, jura? Já não basta um com tendências suicidas aqui? Não, só quero descobrir o que eu preciso fazer. Espera, captei um pedido de socorro do NSC. Onde? A origem fica a 4 quilômetros daqui. Esse é o local de origem do pedido de socorro. Essa é a nossa localização atual. Isso era, até 2 minutos atrás, uma base de operação avançada dos banidos. Digo era, porque agora é nossa. Chief, do que ela tá falando? E agora vem a parte legal. Há mais bases de operação avançada do NSC que caíram nas mãos dos banidos. Quero dizer, nas patas. Eles têm patas. Cada uma está associada a um território. Aqui está a localização do sinal do NSC que venho rastreando. E mais 2 bases. Mark, vamos. Como vamos? O quê? Pra lá? Ah, é sempre você. Me deixe em paz, por favor. Pronto e aguardando, Chief. Entre para podermos partir. Criaram para bloquear a Cortana, mas eu não sei o porquê. O que ela fez de tão errado? Ela era o nosso alvo.
Sim, isso eu entendo. Mas... é confidencial. Porque eu não tenho todas as informações. Chief, isso é loucura. Eu vejo banidos por toda parte. Você tá me ouvindo? Por toda parte. Que informações a Dra. House passou antes da missão? A House só diz o que as pessoas devem saber. Pilote um Pelican direto pro território inimigo. Ninguém nem vai perceber. Ótima ideia, grandão. Ainda não entendo por que teve que deletá-la. Alguma coisa não encaixa. Adivinha? Eles perceberam. Todos perceberam. E tem uma estrutura dos banidos adiante. Blindada. Muito bem blindada. Vai ter que ficar pra depois. Consegue levar a gente perto? Perto? Estamos desarmados e você quer chegar mais perto? Deixa a gente aqui. Aqui? Não vai mudar de ideia? Tomara que funcione, porque agora não tem volta. É perto o bastante. Ótimo. Eu vou cair fora daqui. Estamos perto da origem do sinal do NSC. Fonte? Incerta. Tem muita coisa acontecendo nos canais dos banidos. Continuo ouvindo a torre. Deve ser a estrutura principal que vimos quando chegamos.
Vejam, estamos perto da base que detectamos. Elimine esses monstros. Me leve até o terminal e mostre o que posso fazer. Ok, primeiro o sinal do NSC. Mas temos que voltar para cá quando terminarmos, ou para outra base. Viu o que eu vi? Base não conquistada, adiante. Você foi curto e grosso, hein? Agora, ao que importa. Vamos liberar a base Golf. Entendido. Desde que definam o curso em velocidade máxima, espero que a gente não fique muito atrás.
gosto dessa espera. Somos alvos fáceis aqui. Ouviram, capitão? Vamos pro hangar e dar o fora dessa nave. Indo para a superfície do anel? Com os banidos na nossa cola? Acha mais seguro ficar aqui? Recolha os feridos. A Infinity já era. Nós não. Deixa eu ver. Isso, eu sabia. Só preciso conversar com o protocolo de segurança dos banidos e... conversar quer dizer tirar da minha frente, porque ele não é nada inteligente e pronto. Agora temos mais uma base. Era você? Afirmativo. E daí, você vai simplesmente reconstruir o NSC? Pedaço por pedaço? A decisão é dele, só tô tentando ser útil. Ah, e falando nisso... cada base parece estar conectada à rede de batalhas. E se eu fizer isso, podemos descobrir o que os banidos estão aprontando. Por exemplo, aqui é algum tipo de posto avançado dos banidos. Propósito. Incerto, mas é bem defendido. Com certeza vale a pena dar uma olhada. E explodi-lo. E aqui está alguém que só posso descrever como uma pessoa muito estimada pelos banidos. Anotado. O histórico dele é... interessante. Se quiser ver, ele tá no banco de dados. Estão rastreando transponders do NSC também, caixas com informações e equipamentos valiosos. Ah, não. Parece que tem vários esquadrões do NSC ocupados, tentando sobreviver. Precisam de ajuda, Chief. Tá pronto, Chief? O que você acha? Já falei que as chances não são nada boas. Pra eles. Então vamos descobrir o que é aquele sinal. Entrega de Mongoose chegando à área de pouso, Chief.
Pelos banidos. Não era nada. E não tá aqui também. Isso era minha! A tropa está menor!
Você é meu! Isso vai parar ele!
ouviu isso? Vem daquela torre de comunicação. E os matamos com torretes. Em homenagem à tradição humana mais sagrada. A pinhata. E se todos os espartanos estão mortos, qual chance você acha que tem? É isso mesmo. Menos de zero. Estamos chegando perto do posto avançado de que ouvimos falar. Parece uma operação de reapropriação. O que vamos fazer? Desative.
banidos querem mesmo proteger os silos de combustível. Claramente. Então, o que você vai fazer? Desapontá-los. Bom, você precisa erguer manualmente cada silo primeiro. Darei sofrimento a vocês! Elite sem vida! Os querem mesmo proteger os silos de combustível. A comer! Tá se escondendo de mim? Avistei ele! Até me... constantes. Os banidos querem mesmo proteger os silos de combustível. Claramente. Então, o que você vai fazer? Desapontá-los. Bom, você precisa erguer manualmente cada... Os banidos querem mesmo proteger os silos de combustível. Mostrem o seu valor! Ataquem! Agora! Os banidos querem mesmo proteger os silos de combustível. Claramente. Então, o que você vai fazer? Desapontá-los. Bom, você precisa erguer manualmente cada silo primeiro. Eu mesmo mato o demônio! O de combustível deve ter um controle manual. Escaneie a área. Toma! Isso! Toma uma granada! O silo foi erguido. Falha detectada no silo 1.
Chief.